Hoje eu começo o vídeo nesse canal aqui com uma das coisas que é a mais pesada, assim, eu acho que até hoje que eu já trouxe, tá ligado? Não sei se é a mais, mas eu já trouxe muita notícia aqui no canal que eu não queria ter trago, tá ligado? Pra vocês. Como vocês sabem, eu sou um dos responsáveis aí, um canal com maior constância de vídeo, tá ligado? Pra trazer informações pra vocês de tudo que acontece. E hoje, nesse presente momento, eu vou trazer pra vocês o áudio no qual o 6ix9ine se declarou culpado de todas as coisas e que foi vazado de dentro do tribunal lá nos Estados Unidos, que a gente chama de corte. Esse é um daqueles vídeos que vai fazer com que muitas pessoas elas não queiram mais gostar de 6ix9ine ou vão, sei lá, entender o lado dele. Sempre vai existir uma dualidade, tá ligado? Uns gostam ou não gostam. Eu não quero falar muito não, porque eu já falo muito. Então eu vou só pedir pra você, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando soltar um vídeo novo. Não deixe de me seguir nas redes sociais, é muito importante que você me siga lá. Primeiro link é minha loja de sneakers, segundo link é minha loja de iPhones diretamente dos Estados Unidos. iPhones de vitrine, iPhones lacrados, tudo lá pra vocês. E terceiro link, nada mais é do que o meu canal de vlogs e minhas redes sociais. Só quero deixar rodar pra vocês e vamos continuar. O vídeo vai rodar pra vocês só explicando alguns conceitos. Ele está com legendas em espanhol. Muita gente vai me perguntar por que que eu não traduzi ele pro português. Porque é um vídeo que dá pra se compreender normalmente no quesito de espanhol, tá? Então eu vou deixar tudo pra vocês da melhor forma para que vocês compreendam. E dá pra entender, só prestar atenção. Também tem o Auto Translate, tá ligado? Que vai estar embaixo aí aqui no YouTube. Se você clicar aí nessa configuraçãozinha aí pro Auto Translate e colocar português, você vai ver tudo que o 6ix9ine tá falando em inglês em português. Porém, as legendas estão em espanhol. Espero que vocês tenham compreendido. Vai rodar pra vocês aí agora. E pra rapaziada de SP que curte um bom trap, tá ligado? No dia 24/11/2019 vai ter a Cadillacs Trap Fest, que vai ter o Young Mask, vai ter BC Raff, vai ter Clean, Dragon Boys, Jag e muitos outros nomes. Eu vou estar presente aí em São Paulo, então se você quiser encostar, já vai estar todos os links aí na descrição do vídeo pra você, de tudo pra vocês ficarem cientes de como comprar o ingresso. Tem ingresso físico aí também em vários locais, então eu vou deixar tudo pra vocês, o link na descrição. Se você quiser colar, é só encostar porque vai estar pesado e só vai ter nome brabo do nome do trap. Já encosta. Danil space Hernandez. All right, good afternoon. I'll ask you to keep your voice up and speak slowly and distinctly for the benefit of everybody in this large courtroom. Counsel, you may inquire. Thank you, Your Honor. Good afternoon, Mr. Hernandez. Mr. Hernandez, how old are you? 23. You're older. You go by any other names? Yes. What are those? Tekashi 6ix9ine, Pix. Yeah. Mr. Hernandez, where were you born? Bushwick, Brooklyn. How far did you go in school? About the 10th, 11th grade or so, like that. What? Mr. Hernandez, are you currently in federal custody? Whoa. Yes, sir. Approximately when did you start living in federal custody? November 18, 2018. What were you arrested for? Racketeering charges, violent crimes, shootings, drug distribution. At some point, did you decide to cooperate with the government? Yes. When did that happen? A day after, November 19th, the day after we was taken down. In connection with your cooperation, have you pleaded guilty to certain crimes? Yes. What crimes did you plead guilty to? I believe it was 9 counts of racketeering, shootings, and drug distribution. Now, you listed racketeering as one of the crimes to which you pleaded guilty. Were you a member of any gang? Yes, sir. What was the name of the gang that you were a member of? The Nantre Bloods. Nantre Blood. Approximately when did you become a member? I would say November of 2017. What sorts of things did Nantre members do? I'm sorry? What sorts of things did Nantre members do? We participated in a lot of, violent crimes,
robberies, assaults, drugs, such of that nature. Mr. Hernandez, do you recognize anyone in the courtroom who was a member of 9TRE when you were a member? Yes. Who do you recognize? And if you can identify that person, you identify where they're sitting in an article of clothing that that person may be wearing? Hoff, Anthony Ellison, has a gray suit on. Nuke Ajuman Mack has the brown suit on with the white thing on his head. Your Honor, may the record reflect that the witness has identified Mr. Mack and Mr. Ellison? Yes, the record reflects that Mr. Hernandez, in sequence, identified Mr. Ellison and then Mr. Mack. Thank you, Your Honor. Now, Mr. Hernandez, we'll turn back to 9TRE in a minute. Before we do, I'd like to ask you some questions about your life before 9TRE. Where'd you grow up? I was raised and lived in Bushwick, Brooklyn. Where'd you go to school? For elementary, I went to PS 59. For middle school, I went to Juan Campos. For elementary, I went to PS 59. Middle school, Juan Morrow Campos, and high school, for the time being, went to Legacy High School. Legacy High School. Did you work? Yes. What'd you do? I started working at the, I want to say the age of 13. My first job was at the Greenpoint Youth Court. So, job that handles like misdemeanor cases for youth, where the youth acts in like a bailiff, judge, jury, youth advocate, community advocate type of thing. I did that about for 2 months. Mr. Hernandez, I'm going to cut you off. I think you are speaking so close to the mic that you're blurring some of your words. Maybe move back a tiny bit to the mic and keep your voice up and keep speaking slowly. Thank you. So I did that for about a year. I didn't make a lot of money doing that, so I started working with my brother, busting tables. I did that for about a year and a half. Then I did a job at a grocery store named State Fresh and Grill, where I worked as a delivery boy. I did that about for 2 years. I worked up to register. Shortly after that, I landed another busboy job. And then after that, became a rapper. So you said that you started a music career, is that right? Yes. Approximately when did that happen? I'd say around 2014. And how did it come about? Well, at the store I was working in, Stay Fresh and Grill, there was a guy under the name Peter Rogers, always coming there by a tea and like a tilapia, some peanuts, stuff like that. He asked me if I made music and if I rapped. And I was like, no. And he was like, well, you know, got the image for it, look cool. I was like, no. I took that in consideration and we started making music from the deli. And again, this is around 2014? Yes, sir, like late 2014, like September. So when you started making music in around 2014, what type of music were you making? It was more of a, like a rock and roll rap. Approximately how many records or songs did you release? I believe around eight. Did you go on any tours? Yeah. Where did you tour? Eastern Europe. I toured in Bratislava, Slovakia, Prague, Czech Republic,
Brno, Czech Republic, St. Petersburg, Russia, and Moscow. Were you making any money at this time as a metal rap performer? For all those shows, I made about like $2,000 profit. I did it just for the experience. Now, Mr. Hernandez, did there come a time when the type of music that you recorded changed? Yes. Approximately when did that happen? It changed in September of 2017. Now, directing your attention to September 2017, did there come a time when you filmed a music video in Brooklyn? Yes, sir. Where in Brooklyn? Bedford-Stuyvesant, Brooklyn, on Madison between Tompkins Avenue and Troop. Do you remember the address? I believe I want to say it's 370 Madison. 370? 370. Ms. Horney, can we please pull up for the witness what's been marked for identification as Government Exhibit 202? This shit right now crazy. Mr. Hernandez, do you see Government Exhibit 202? Yes. What is that? 370 Madison. Is that a photograph of 370 Madison? Yes, sir. Does it fairly accurately depict the way 370 Madison looked? Yes, sir. Your Honor, the government offers Government Exhibit 202. Any objection? None, Your Honor. No objection. Receive. May we publish it, Your Honor? Yes. So you filmed the music video in front of 370 Madison? Yes, sir. What was the name of that song? Gummo, G-U-M-M-O. E como vocês viram aí, rapaziada, é um áudio um tanto quanto polêmico, um áudio que foi vazado. Isso já era esperado, não vou mentir pra vocês, muita gente já esperava que isso fosse acontecer em determinado dia, porque muitas e muitas pessoas, já vocês sabem disso, têm as suas, vamos dizer que intenções quando algum caso desse do 6ix9ine aparece. Não vou mentir pra vocês que eu me impressionei bastante. Esse áudio vai estar saindo pra vocês um vídeo antes e depois eu vou estar soltando meu react, escutando pela primeira vez o áudio completo com vocês. Espero que vocês vejam também, pra vocês verem o quanto que eu me assustei com tudo que o 6ix9ine falou, da mesma forma como você se assustou. E, mano, é um áudio que eu quero que vocês comentem muito aqui embaixo, tá ligado? Quero que vocês comentem o que vocês acharam disso tudo. Porra, mano, achei isso aqui, caraca, cabuloso, tá ligado? Isso aqui eu já não achei tanto, mano. Eu quero que vocês expressem a opinião de vocês aqui embaixo. Ela é, tipo, muito importante aqui no canal, tá ligado? Então, comentem aqui, eu quero saber o que vocês têm a dizer. E, mano, expressem a opinião de vocês. Ela é muito importante aqui no canal. Pode falar sobre tudo, sobre ele entregando seus compassos dentro ali do tribunal, tá ligado? E falando, esse eu conheço, reconhece pessoas da 93 aqui. Ele citou o nome das pessoas, falou ali quem fazia parte, tá ligado? Quero que vocês comentem sobre isso, sobre o juiz perguntando literalmente sobre tudo da vida dele, coisa do tipo. Mano, expressem a opinião de vocês aqui embaixo. Ela é muito importante aqui no canal. Quero saber o que vocês têm a dizer. E, mano, é muito importante pra mim escutar o que vocês têm a dizer sobre o caso 6ix9ine, que é um dos casos mais polêmicos do presente momento. Já comenta aqui que eu quero saber o que vocês têm a dizer. Mas, espero que vocês tenham gostado do vídeo, do conteúdo. Se você gostou, já se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações de quando soltar aquele vídeo novo. Não deixe de me seguir nas redes sociais, é muito importante que você me siga lá. Primeiro link na descrição do vídeo, minha loja de sneakers. Segundo link, nada mais zero, que é minha loja de iPhones, tá ligado? E terceiro link, nada mais zero, que é o meu canal de vlogs. Então, tamo junto e até o próximo vídeo.